Hoje é segunda-feira, dia 22/5/2017, e vai rolar um hangout sobre ufologia e questões do mundo atual com a participação minha no canal Vírus no Sistema, né? Então seria uma parceria aqui entre o canal do Guerreiro com o canal Vírus no Sistema. Então a gente vai estar fazendo esse hangout aí hoje, dia 22/5/2017, às 11 da noite, às 23 horas, um hangout sobre ufologia e essas questões acerca do mistério atual envolvendo conspirações e a questão da ufologia. Relembrando a vocês que a gente está com um programa de alcançar 5 mil inscritos, e alcançando esses 5 mil eu vou liberar para vocês um especial que eu fiz acerca do Egito Antigo, quando visitei um museu de réplicas de artefatos egípcios muito legal. E eu tenho esse especial para 5 mil inscritos. Então provavelmente daqui a pouco já sai esse vídeo também sobre o Egito, que é muito interessante. Quando me for liberado o link para esse hangout, eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo. Então vocês podem acessar. Acho que vai ser uma conversa bem interessante com o dono desse canal Vírus no Sistema. É um rapaz super inteligente e ele fez esse convite para mim. Então eu estou como convidado nesse hangout. A gente vai bater um papo provavelmente muito legal sobre essa questão da ufologia. Fiquem atentos então, a gente se vê hoje às 23 horas.